Hello, kids. How are you? Como vocês estão? I'm fine, eu estou bem. E o que será o nosso tema de hoje? Quem está descobrindo, hã? Halloween, isso mesmo, Halloween's coming. O Halloween será no dia 31 de dezembro. Vou contar um pouquinho da história para vocês, tá? E depois eu vou mostrar a atividade. Halloween começou lá muitos anos atrás com o povo celta, tá bom? Eles, coitados, né? Não tinha luz, não tinham nada. E o Halloween é um dia antes do dia de Todos os Santos e 2 dias antes do dia de Finados, que é o dia dos mortos, né? O dia 31 de outubro, dia 1º de novembro e dia 2 de novembro. Então, como eles não sabiam nada, não tinha livro para pesquisar, não tinha internet, não tinha televisão, não tinha nada, alguém contou para eles que nessa noite antes, né, do Dia de Todos os Mortos, na véspera, o que aconteceria? As almas dos mortos voltavam para quê? Para comer a colheita deles, que era o Samhain, festival que eles tinham, tá? Era o festival do fim do inverno, das colheitas, e comer tudo que eles tinham e amaldiçoar a colheita deles, os animais, as pessoas. Então, como eles não sabiam e ninguém tinha coragem de sair à noite, no escuro, para ver se era verdade, o que que eles faziam? Eles colocavam coisas gostosas, comidas gostosas na porta das casas, para os mortos comerem e irem embora, né? Para as almas comerem e ir embora. E se vestiam de monstros para assustá-los caso não desse certa comida. Alguém passava por ali à noite, algum animal, né? E ó, comia comida. E eles pensavam que eram quem? Os mortos, mas os mortos não comem. Mas eles não sabiam, né? Só que o tempo foi passando, passando, e aí eles descobriram que isso tudo não era verdade. Não existiam almas, elas não voltavam. Tá? Só que como eles faziam isso há muito tempo, eles resolveram transformar numa festa, a festa do Halloween. Halloween não significa Dia das Bruxas, e sim a palavra All Hallow Eves, tá? Véspera do dia de todos os santos, All Hallow Eves. Aí eles ficavam, ah, Hallow Eves, aí virou Halloween, tá? Uma palavra só. E eles fazem festa nesse dia. As pessoas, principalmente as crianças, se vestem de fantasias, vão de casa em casa dizendo trick or treat, doces ou travessuras, tá? E quem não ganha um doce, apronta uma travessura. Mas eles estão tão acostumados lá que todo mundo dá doce para as pessoas, né? As crianças, principalmente, todas de fantasias, vão pelas casas, certo? Ó, nossa, minha cachorra está querendo participar hoje, né? Eu tenho gato, tenho cachorro. Bom, então, hoje é uma festa. E por que a gente está estudando? Porque faz parte da cultura, da língua que nós estudamos, o inglês, tá bom? Então, por isso que a gente aprende um pouquinho da cultura, tá, dos Estados Unidos. Por quê? Aqui nós não temos festa junina, nós não temos Páscoa. Eles também, no México, eles têm os dias dos El Muertos, tá? Nós temos festa junina, Páscoa, cada país tem sua tradição. E a deles é essa, o feriado muito importante para eles, onde eles brincam, participam, se vestem de fantasia, fazem festas, pedem doces. Esse é o significado do Halloween hoje em dia, tá bom? Não tem nada de ruim, não tem nada de bruxa, assim, de assustador. É uma festa, tá bom? Tanto que hoje em dia a gente vê fantasia de pessoa, de desenhos, de filme, de fadinhas, de borboletas, de gato, de qualquer fantasia. Não é só fantasia de terror, tá? São qualquer fantasias. Então, qual é a nossa atividade hoje? Olhem. Então, tem aqui o vocabulário dos símbolos do Halloween, né? Ó, customs, que são as fantasias, mask, máscara, trick or treat, doces ou travessuras, candy, doce, candy bag, a sacolinha de doce, witch, a bruxa, hat, chapéu da bruxa,
Black Cat, gato preto. Vampire, o vampiro. Frankenstein, o Frankenstein mesmo, tá? Skeleton, o esqueleto. Skull, a caveira, que é só a parte do rosto, né? Werewolf, o lobisomem. Devil, diabinho. Ghost, fantasma. Mummy, a múmia. Pumpkin, abóbora. Pumpkin patch, a plantação de abóbora. Jack-o'-lantern é a abóbora com essa carinha aqui, ó, esculpida, que é a cara do Jack-lanterna. E Betsy, o morcego. Qual é a atividade? Vocês vão completar as letrinhas que estão faltando aqui. As que não tem, a teacher já escreveu, ó, Haunted House, que não tem ali no vocabulário de cima, que é a casa mal-assombrada. A Moon, que é a lua. O Scarecrow, que é o espantalho, tá bom? Então, aí vocês completem ali embaixo as letrinhas que estão faltando. Quem não imprimir, não tem problema. Vai lá, coloca um numerinho e escreve a palavra completa na frente. Então, por exemplo, número 1 é ghost, o fantasma. Como é que eu escrevo fantasma? Olha no vocabulário lá em cima. O número 2 é o diabinho, tem, viu? Aí vocês vão ver como escreve e escreve número 2, 2, tem, viu? Coloca na frente, tá bom? Não precisa imprimir se não puder, tá? Quem imprimir vai só completar, quem não imprimir vai escrever as palavrinhas olhando o vocabulário que a teacher colocou aí, tá bom? Certo? Qualquer dúvida, é só chamar a teacher no WhatsApp, pede para a mamãe mandar mensagem, alguém mandar, ou vocês mesmos podem mandar, tá? Happy Halloween! Feliz Halloween! É dia 31 de outubro ainda, está chegando, tá? Um beijão para vocês. Vejo vocês na próxima aula de inglês. Kisses!